Ok, amigos, de volta com Mesa Redonda Futebol Debate, apresentando nossos companheiros de hoje. Bom, o time está montado, Celso Cardoso, Chico Lang, Vampeta, Miller e o nosso convidado especial, Marcelinho Carioca. Boa noite, Marcelinho. Uma honra te receber aqui. Não, escalado, não. Boa noite, Flávio. Prazer estar aqui. Boa noite. O Flávio, a todos aqui. Ficou zangado, você não escalou ele, não. Não, eu vou falar agora. Ah, é a apresentação especial. Ah, boa noite, Guilherme Camarda. É melhor Michele ali, né? É melhor Michele ali. Ah, é verdade, é mas... Bonita, né? Michele é da Moca, parceiro. Tô tentando, tô me maquiando aí pra ver se fica melhor. E aí, Guilherme? Boa noite. Boa noite, Flávio Prado. Boa noite pra você de casa. Lembrando pra você já seguir a gente nas redes sociais, tá bom? No Twitter é @mesaredonda. Vamos jogar a tela daqui a pouco ali, @mesaredonda. No YouTube, youtube.com/mesaredonda. E você pode acompanhar o programa ao vivo pelo aplicativo da TV Gazeta e pelo gazetaesportiva.com. E interaja conosco, não pode esquecer, na hashtag Mesa Redonda. Olha lá, na tela agora o @mesaredonda no Twitter, YouTube e no aplicativo e site gazetaesportiva.com. É, no canal do torcedor você pode mandar sua foto ou vídeo pelo WhatsApp 11 99479-1633. E na hashtag Mesa Redonda hoje você pode ganhar essa toalha linda do Palmeiras. É só mandar na hashtag Mesa Redonda, falar eu quero ganhar essa toalha maravilhosa do Palmeiras aí, que a Deca Esportes mandou pra gente. É isso aí. E também responda a nossa enquete. A primeira enquete de hoje é a seguinte, ó. O Corinthians consegue vencer o Racing quinta-feira pela Sul-Americana? Sim ou não? Responda pra gente e não se esqueça de mandar na hashtag Mesa Redonda a sua perguntinha, tá bom? Legal. Boa noite, Marcelinho. O Corinthians consegue vencer o Racing na próxima quarta-feira? Ah, o Corinthians sempre, quando tem um resultado adverso, ele consegue... É quinta, né, na verdade, esse jogo? Quinta-feira. É, ele consegue se superar, mas está tendo muita dificuldade, principalmente em articulação, a zaga ali, o negócio não tá muito legal, não. O que você acha que está acontecendo? É, eu acho que o Corinthians, ele peca muito na... Só tem um Jadson para poder criar, não tem um outro articulador. Né, uma deficiência na lateral esquerda, a dupla de zaga ali também não passa tanta confiança, né? Então são os principais setores que deixam isso muito, muito frágil. Eu acho que o Sornosa também ele não dá para ser o titular ali no meio de campo, não. Bom, vamos pro jogo, aí todo mundo vai falar sobre o tema, o Chico vai falar, o Vampeta vai falar, Miller, Celso, todos nós. Vamos ver como é que foi o jogo desta tarde, quando o Corinthians perdeu mais uma vez. O Corinthians está perdendo mais do que o normal, hein? Dessa vez em Novo Horizonte. Vamos ver. Em Novo Horizonte, o Corinthians visitou o Novo Horizontino e levou a pior. O Timão começou bem a partida e Marlon, completando o cruzamento de Fagner, quase abriu o marcador. O Novo Horizontino respondeu nessa chegada pela direita. Cássio falhou e Lucas Ramon, por pouco, não abriu a contagem para o time da casa. Wagner Love teve a chance a favor do Corinthians, mas parou no xará o goleiro Wagner do Novo Horizontino. Aí a equipe mandante teve a grande oportunidade da primeira etapa. Jean Patrick saiu na cara de Cássio e furou de maneira grotesca. No segundo tempo, Paulinho desviou de cabeça e desta vez o goleiro Cássio fez uma ótima defesa, impedindo o gol do Novo Horizontino. De tanto insistir, o time de Novo Horizonte conseguiu a vitória graças a um lance chorado. Pedro Carmona cobrou falta, a bola desviou em Paulinho, Cássio defendeu e ela acabou acertando a trave. Depois de um novo cruzamento de Lucas Ramon e mais um bate-rebate, a bola sobrou para Murilo Henrique empurrar para a rede. Os jogadores do Corinthians reclamaram de impedimento no primeiro lance, mas o juiz validou a jogada. Final Novo Horizontino 1, Corinthians 0. Não, retrospecto, isso aí eu vejo ano a ano, jogo a jogo, história pra mim é coisa do passado, você tem que viver o dia, não o que aconteceu ontem, né? Temos que ganhar porque a gente nunca perdeu, isso não existe pra mim, né? E a questão das seis mudanças é a questão mesmo de início de trabalho, de desgaste, jogaram contra Palmeiras, jogaram contra Londrina e a gente sentiu os jogadores um pouquinho cansados em cima dos nossos exames também, por isso das mudanças. Não projetei nada em relação a quem vai jogar. Mas são competições diferentes, onde sabemos que o gol fora tem muita importância. Para mim, vai ser o maior desafio do Corinthians nesse momento, um time que está liderando o Campeonato Argentino, um time que já está no segundo turno, que parou muito pouco em dezembro. Então, para início de trabalho, isso vai ser o nosso maior desafio. Depois é o clássico, né? Outro campeonato, onde a gente tem que pontuar, tem que entrar na zona de classificação, né? Mas primeiro a gente pensa no Racing agora. É, realmente o Corinthians, inclusive, ficou...
fora da zona de classificação, né? Ficou. É terceiro lugar. Bom, Chico, boa noite. Boa noite. O Marcelinho já fez um diagnóstico aí, mais ou menos, do que ele está achando que está acontecendo. E você? Ah, eu acho que, mais uma vez, tem que botar na conta do Carille isso aí, né? Porque, na verdade, ele não definiu um time ainda. E já estamos quase na metade da classificação no Campeonato Paulista. Campeonato Paulista que, tecnicamente, todo mundo sabe que não é um campeonato brilhante. É um torneio disputado e tal, mas é mais fácil ganhar o Campeonato Paulista que qualquer outro campeonato que você dispute. Então já era para ter o Corinthians, teve três derrotas, né? Foi o Guarani, foi o Red Bull e agora o Novo Horizontino. Se ele tivesse vencido as três e perdido para o Palmeiras, estava praticamente classificado. Então, o fato de ganhar do Palmeiras é legal, a gente tira sarro, a gente brinca, mas até agora não fez falha em fundo. Parece aquela vitória que o Corinthians teve contra o São Paulo, quando foi rebaixado, gol do Betão, do Rogério Ceni. Não adiantou nada, perdeu o resto dos jogos que disputou. Então, acho que está faltando um pouco de sentido de competição. E o Carille está me lembrando uma tartaruga, bicho. Demora 200 anos para enxergar o jogo, 200 anos para mudar o time. Por exemplo, hoje era um jogo no segundo tempo para o Gustavo. O Gustavo podia ter resolvido esse jogo a favor do Corinthians. Não. Insistiu com o Bozelli, insistiu com o Bozelli, a troco de nada. E outra coisa, porque se ele está treinando, se ele está experimentando jogador perna de pau, por que ele não começa a experimentar jogador com um pouco mais de qualidade? Por que não bota o Wagner Love armando o time e tenta o Gustavo e o Bozelli ali enfiados? Testa, não estou dizendo para dizer que o time é esse, mas testa, são jogadores de qualidade, que pode ser que os três juntos deem certo, mas não, ele fica testando Arauz todo mundo já sabe o que pode dar, o que pode não dar, é reserva, e olhe lá, é reserva, olhe lá, ah, mas custou 5 milhões de euros, alguém levou dinheiro em cima, sei lá, é brincadeira, Arauz, não dá, esse Richard que veio do Fluminense, é outro reservão. Quer dizer, tem uns caras, o Marcelinho falou do Sornosa, e ele tem razão, são caras que, sabe, estão lá para compor elenco, não estão lá para resolver absolutamente nada. Quem vai resolver é Wagner Love, é Bozelli, é Gustavo, é Jadson, é esse Danilo Avelar, que já resolveu, é o Wagner Love, é esse Matheus Vital, o Pedrinho. Está cada vez pior, não sei por que aconteceu com esse menino esse ano, ele tá ruim, então deixa ele no banco, porque toda hora fica pondo o cara, para quê? Ele não consegue dar um passe daqui ali. Então, quer dizer, sabe, o Carille está devagar, quase parando. Eu não sei se foi a Arábia, eu não sei o que aconteceu com o Carille, mas ele não é o mesmo do ano passado, não. Olha, você concorda ou discorda do Chico Lang? Manda uma mensagem pra gente aqui, #MesaRedonda. #MesaRedonda, dê a sua opinião sobre o Corinthians. Nós temos três lances que a gente vai mostrar do jogo, para depois poder ouvir o Vampeta, ouvir o Miller, ouvir todo o pessoal, né? O Celso, para que a gente possa ter uma opinião. Vamos lá. Tem um lance aqui do juiz marcando impedimento do Bocelli. É isso? Esse lance? Vamos lá. Esse lance aí, ó. E aí, esse lance? Não tava. Na hora do lançamento ele não tava, não. Olha lá. Não tava nada. Tava não. Ele podia ter feito gol. E ainda bateu no jogador do Novo Horizontino, né? Foi ele que cabeceou para trás. Mas mesmo antes que tivesse, disso, eu acho que. Ó, mesmo que ele tivesse, não seria o caso, não. Olha, parar. Antes disso, aí ele não tá impedido. Já tá não vendo? Está, mas ainda assim, quem cabeceia a bola é o jogador do Novo Horizontino. Isso. Ó. Ele estava duas vezes legal. E o bandeirinha com o braço estranha fechado. Estranha essa marcação, né? Dando esquisita. Total condição lá. Esquisita a marcação. Acho que o auxiliar se assustou com o último lá. Um último lá, pedido. E aí ele ficou naquele e perdeu. Na dúvida. Perdeu. O cara se assusta com o impedimento também, vou te falar. Bandeirinha só está lá para isso. O cara se assusta com o impedimento. Meu Deus do céu. Tudo é provável. É a única explicação que a gente tenta humanamente. Mas aí. Em compensação, na hora do gol do Novo Horizontino, há uma reclamação de impedimento por parte, não do jogador que fez o gol, mas do Edson Silva. Vamos ver se estava ou não e se participou efetivamente ou não do lance. Vamos ver. Aí. A bola é metida. Aí, era ali. O lance ali atrás é o que interessa para nós, que depois está tudo normal. É o lance ali atrás que nos interessa. O cara que vem. Aí, ó. Aí. O cara que cabeceia. Mesma linha. Vamos lá.
É, quem cabeceia não tá impedido, não, Flávio. É, não tá, não. Número 6. Normal? Normal. Quem cabeceia não tá, né? Número 6. Cabeceia não tá. Normal. Pra mim, impedidaço. Não, tá não. Tá sim, Marcelo. Ah, tem dois avançados, mas os quem dois cabeceia, não, cabeceia não tá. Que tá antes. Mas o Bandeirinha enxergou legal aí, né? Tem 500 caras aí, ele enxergou os 500 caras na posição certa. Que bom. Por que que ele não viu o Bocelli, esse sem vergonha, esse cara que meteu a mão no Corinthians hoje? O time já não tá bem. E esse vem esse sem vergonha e faz uma bobagem dessa. Ele inverteu o resultado, né? O que, que é? Teoricamente, ele inverteu o resultado. Ele inverteu o resultado. Era para ser 1-0. O gol do Novo Horizonte não foi legal. Gente, daqui a pouquinho uma entrevista exclusiva com a Leila Pereira, hein? Declarações importantes, exclusivas. É uma entrevista em duas partes. Nós vamos mostrar a primeira parte. Você não pode perder. Daqui a pouquinho, tá? E faça suas perguntas. Hashtag Mesa Redonda. Hashtag Mesa Redonda. Vampeta, e aí? O que está acontecendo com o Corinthians? O Flávio, se não é essa vitória do Palmeiras, em cima do Palmeiras, estaria uma calamidade total. Estaria. O que deu a segurada do Corinthians foi a vitória diante do Palmeiras. Porque, ó, são 6 jogos pelo Campeonato Paulista, alguns amistosos e o jogo da Copa do Brasil. Em todos os jogos, o Corinthians falou, o Marcelo falou, na bola aérea. Desespero. Tudo bem que o Manuel chegou agora, nunca jogou com o Henrique, mas o Corinthians já em 2018 já vinha pecando nisso. Na bola parada. O jogo contra o Palmeiras, Chico falou até na semana passada, os caras subiam, mas subiam, não cabeceava com... Sempre com alguém atrapalhando, mas cabeceava. Cabeceava. Em direção ao gol. O Corinthians tomou 7 gols de bola parada durante esses 10 primeiros jogos, com amistosos, com tudo. Não cria, não chuta. Não tem articulação. Não chuta. No meio de semana, contra o Ferroviário lá, pela Copa do Brasil, fondeu nos acudos. E quando você pega o Gustavo, que vem vivendo bom... Quem esperava que dos reforços, o Gustavo é que tá dando certo. Porque reforço, quando chega, é para ajudar. É para reforçar. Eu lembro que quando eu cheguei no Corinthians em 98, chegou o Marcelinho Gamarra. Pô, o Marcelinho Gamarra, eu era formiguinha no meio desses três, desses dois ursão, né? E aí chegou o reforço para jogar. E arrebentou. E aí os reforços que chegou pro Corinthians, ninguém tá jogando. Ninguém tá jogando. Ah, é muito cedo para falar do Ramiro, é muito cedo para você falar do Sornosa, do próprio... Roseli. Só que é o seguinte, a torcida do Corinthians, o dia seguinte que tem o papo, não quer saber não. Chegou para reforçar, para ganhar. O Carille votou como esse grande reforço também. Só que o Campeonato Brasileiro começa daqui a 3 meses. E olhando todos os times que jogam a Série A do Brasileiro, o único que não está em fase de classificação é Corinthians e Botafogo. Se terminasse hoje, não estaria classificado. Mas a gente sabe que no fim vai classificar, né? Não, tô falando assim. Eu sei, mas daí depois começa do zero. Então, mas você tem que falar hoje, primeiro, né? Não posso falar daqui assim, jogar. Sim. Aí tá comentando hoje. O que tá rolando com o Corinthians? Boa noite, Flavio. Eu vejo que quando você não tem um time entrosado, que tem uma identidade, os erros, né? Eles são mais frequentes e patentes aos nossos olhos. O Carille está passando por essa dificuldade. Ele tem que dar ritmo para todo o grupo, todo o elenco. Ele acaba revezando. Nesse revezamento, ele é claro que não vai criar uma identidade e formar uma equipe base, né? Ele tem mais ou menos na cabeça. No clássico, que é especial, ele colocou os principais jogadores. Aquele time, se der uma continuidade, sim, terá sucesso. Mas quando você começa, tem jogador, o Júnior Urso tem que estrear. E é um bom reforço para o Corinthians. Não estreou ainda, quer dizer. Então, tudo isso, o Carille com certeza terá dificuldade durante o Paulistão e também na Sul-Americana. Então, até ele, o Carille, ajustar aquela equipe, aquela escalação, aqueles 10 que vão entrar e dar uma sequência de jogos, ele vai ter dificuldade no Paulistão, na Sul-Americana, porque gera uma instabilidade, não sabe quem é titular. E também o time não tem um entrosamento desejado por todos. Ô Celso, e com relação ao Racing? O Racing é talvez o melhor time da Argentina hoje, um time bem entrosado. Qual é a sua chance do Corinthians? Né? Reais. São mínimas. Em primeiro lugar, você tem um time que é bom, está entrosado, lidera o campeonato, joga o primeiro jogo da Argentina, joga em casa. E o Corinthians tem formação. O primeiro jogo é aqui. Ah, o primeiro jogo é aqui. Quinta-feira aqui em São Paulo. Aqui no Camp Nou. Ainda assim, mesmo jogando aqui, eu considero o Racing favorito. Porque o Corinthians ainda ele não conseguiu se acertar. O Carille, ele está com um problema até para definir que esquema tático ele vai usar. Nem o esquema tático ainda ele conseguiu definir para colocar as peças. Tem feito testes, os jogadores também não estão rendendo aquilo. Eu imagino que talvez, quem citou o Sornosa foi o Marcelinho. Talvez o Sornosa jogar um pouquinho mais centralizado, talvez ele possa render mais, mas aí vai custar a vaga do Jadson.
Tirar o Jadson acaba o time. Então, é, pois é. O Corinthians tem sido Jadson, esporte, né? Clube Jadson. É. Mas ainda assim, é onde ele rende mais, é pelo meio. Quer dizer, então, o Carille vai ter que... Mas o que está me chamando a atenção mesmo no Carille é a dificuldade que ele está para acertar o setor defensivo, que sempre foi... O ponto forte, né? O ponto forte dele, a excelência dele. O que o Corinthians está tomando de sufoco no jogo aéreo, desde o começo da temporada... Não, tomou gol lá hoje no jogo aéreo. Palmeiras não empatou o jogo porque faltou... O Corinthians está tomando gol um atrás do outro. Mas tem um detalhe, Flávio. Assim, na história todinha do clube, do Corinthians, o Corinthians tomou sufoco do Red Bull, com todo respeito. Tomou sufoco do Ferroviário. Tomou sufoco do Novo Horizontino. Até a Ponte. Tomou sufoco do Guarani. Tomou sufoco da Ponte, do Guarani, Deus nos acuda, de todos os times. Então você não está vendo uma triangulação, um time compacto. Não está mesmo. E assim, aí a gente fala de determinados jogadores, mas o Manuel, ele não jogou no Cruzeiro, não jogava no Cruzeiro. Nada contra o rapaz e tudo, mas assim, não é aquele jogador que vai chegar e vai arrumar a cozinha. O Henrique lento, o senso de cobertura... O Danilo Avelar, ele fez até o gol contra o Palmeiras, mas o que é ele vinha é limitadíssimo. O próprio Carille declarou isso, falou isso. E aí tá tudo no Jadson, não tem outra articulação. Aí você tem o Gustavo, que o próprio Vampeta frisou, que não tava badalado nem nada. O cara tá fazendo todos os gols, aí tira o cara. O jogador é o seguinte, o jogador tá jogando. Aí daqui a pouco tira o Milho. Aí vai e me tira. O Milho já tá pé da vida, eu já vou ficar pé da vida. Aí tirou o Vampeta, tá pé da vida. Aí a conversa nossa no jantar. Desanima o cara, quem vai jogar? Pô, não tô tendo sequência. O cara que tá fora não é negócio de estar revezando, não. O cara saiu porque ele tá mal em alguma coisa. Gols, pô. Então ele tá se firmando agora como titular, você não pode. Olha, e novo. Há um ditado na Penha. Novo, você dá Jack Chan, Bruce Lee, Muchaco, não cansa, amigo. Que diz assim, ó. Não. Nunca retorne ao lugar onde você foi feliz. Não tão rapidamente. Deu certo muito rápido no Corinthians para voltar tão rapidamente. Você acha que volta no Palmeiras, São Paulo. Mas o Tite voltar. Fez isso e deu certo. Por isso que eu separei das mulheres. O Tite ficou mais de um ano fora. O cara ficou três meses. Por isso que eu separei das mulheres, não voto nem a pau. Você segue a risco isso aí. Não vou, não. Gente, a gente. Não, pois não, Guilherme. O Marcelinho estava falando desse negócio de articulador. Tem uma pergunta para ele do Carlos Marinho, perguntando o que ele acha do Oya, se ele não merece uma chance nesse time. Quem? O Oya, que jogou agora na Copa São Paulo, camisa 10. Ah, não. Acho que não vira não ali. Não aguenta, mas muscula. É muito peso para agora. O Sonossa não jogou no Fluminense. O Arauz, não sei o que está fazendo ali. Então as pessoas não falam, às vezes as pessoas têm medo de falar. Nós estamos fazendo uma crítica construtiva. Não tem a condição técnica de poder jogar no Corinthians, a envergadura que é o Corinthians. Não dá. E a torcida daqui a pouco está aqui, ó. Não, e colocar um garoto agora seria que botar o garoto na frigideira. Né? Não dá, não dá não. É porque você perder... Fogo? Perder algum... Opa. Tá devendo pensão? Marcelo, Carioca, neste momento, entra no paredão do Mesa Redonda. Parabéns. Perguntas paredão, fortes, moleque. Perguntas firmes. Nós perguntamos Luz e você só responde. Minha. Responda o que quiser e como quiser. Primeira pergunta, Marcelinho Carioca. Você nunca se fixou na seleção brasileira, mesmo jogando tudo que jogava. A culpa foi sua ou foi dos treinadores? Primeiro, eu estaria na Copa de 94, 98 e 2002. No grupo eu estaria. Seria titular 98 e 2002. Então não sou hipócrita em falar. Mas depois, quando eu descobri como é que funciona a trinca, que aí os caras que mandam, porque o próprio jogador, ele sabe quem são os 11, quem fica no banco e até quem fica de sobreaviso. Agora, a condição técnica de poder estar no grupo, eu sabia. Então a culpa não foi minha. Ninguém ganha bola de ouro e bola de prato aleatoriamente. Ninguém é considerado o melhor jogador do Brasil de 90, de 94 até 2003 à toa. Se você está na seleção do campeonato, você é reconhecido de norte a sul e os números mostram, então o erro não era meu. Depois, quando a gente vê que um outro companheiro que tem menos qualidade técnica que a sua foi para a seleção, mas depois você vê quem era o empresário dele. Aí eu fui descobrir isso só em 2001. Guilherme Camata. Marcelinho, você ainda tem pesadelos com o ex-goleiro Marcos? Pô, nenhum, cara. Nenhum pesadelo, até mesmo porque o Marcão é um cara maravilhoso, sensacional, foi muito competente. Eu até brinco com ele que ele saiu dois dias antes naquela bola, né? Mas ele foi eficiente. Às vezes você quer
que as coisas venham para você, mas você tem que reconhecer a supremacia do adversário. E o goleiro pentacampeão do mundo que defendeu o nosso pênalti. Brilhante. Celso Cardoso. Marcelinho, o que aconteceu? Aliás, eu estava naquele jogo, Corinthians e São Paulo em 98, quando você foi suspenso pelo Vanderlei Luxemburgo, pouquinho antes da partida, depois de uma discussão na pré-eleição. O que, que aconteceu de fato? Ali não fui suspenso não só daquele jogo, Celso. Ele me tirou da seleção também. Eu tive uma discussão árdua com o Chicão, que era a segurança, né, que ele ficava falando graças, gracinha. E quem quiser fazer besteira não vai fazer em concentração. Todo mundo tem a sua liberdade para poder fazer em outros lugares. E nesse dia no corredor ele jogou uma piadinha. Eu falei, ah, você é mó fofoqueiro, pô. Você ganha aí 10 pau para ficar caguetando eu, Vampeta, Edilson, todo mundo. E ele falou, e você que ganha 100 só para bater falta? Aí eu fui para cima dele, dei um soco nele. E aí dali falou pro Vanderlei. O Vanderlei no outro dia chegou e falou assim, ó, quem manda aqui sou eu e você tá fora do jogo. Eu falei, não, você não vai me tirar do jogo não. Eu tenho moral aqui. E não vou sair, não. Então, a minha moral, eu fiquei 15 dias tendo... Só assim. Vampeta. Pronto, já que tá tudo em cima, o que é que você acha do Luxemburgo? Oi, por incrível que pareça, eu não sou hipócrita, Vamp. Eu tive momentos maravilhosos com ele dentro das quatro linhas. Ele foi o cara que montou o time pentacampeão do Brasil, do Flamengo, em 92. Ele me colocou como titular. O Júnior em campo, ele falou na preleção, quem bate as faltas e o pênalti, os pênaltis são o Marcelinho, não é você, Júnior. Mas as minhas brigas com ele já era desde 91. E eu acho ele um cara inteligente, estrategista. Ninguém é vencedor por acaso, não estou falando de média. Problema e dificuldade todo mundo tem. Tivemos a adversidade, mas eu prefiro olhar as virtudes do que você fala com as ele coisas hoje, ruins. Eu não encontrei, uma certa vez eu fui no Rio, aí no Hotel Windsor, ele me olhou de longe, eu fui correndo já no bar, ele achou que eu falei, Vanderlei, agora é nós dois, meu. Agora não, eu vou te pegar, ele ficou meio com medo, aí comecei a brincar com ele e tudo. Mas eu não tenho mágoa não, porque ele convocou a gente em 98. Nossa, e eu prefiro ver assim, o lado positivo de um treinador que assim, ensinou muita coisa boa. Como cidadão, ele teve as falhas, porque não me levou na Copa América em 99, a Olimpíada de 2000 e consequentemente... Fez a fofoca pro Parreira ali e me queimou. Miller. Marcelo, o teu sucesso no Corinthians é incontestável, né? Você é o maior ganhador de títulos do clube. E você arrebentava mesmo, era um jogador decisivo, né, no Corinthians. E isso aí está bem na história do clube, né? Por que você não teve esse sucesso na Europa? Rapaz, eu não tive no Valência, porque assim que eu cheguei, né, eu jogava pela direita já de titular e a Ortega pela esquerda. E só que o Romário, ele queria os caras que cruzassem a bola. Só que eu cortava pra dentro e batia de canhota pro gol. E o Ariel Ortega também. E o Romário chamou nós dois, inteligentemente, falou, gente, é Copa do Mundo, nosso time não tá bom. Vamos voltar pro Brasil. Então eu vou voltar também. Então eu e o Ariel Ortega caímos na onda. Ariel voltou pro River Plate, eu voltei pro Corinthians. E ele ficou lá no Valencia, botou o Angulo e o Cláudio Lopes do lado, cruzando pra ele. Mas isso não é nem desculpa, porque não sabia disso, não. Eu tive o mesmo contrato de 5 anos que eu tinha no Valência. O saudoso Fará me fez uma proposta do mesmo 5 anos, me deu os 15% novamente, meu direito de imagem era meu. Então, para mim, foi super vantajoso e eu estava pensando na Copa do Mundo, né? Poder voltar. Mas se eu soubesse que eu tinha que ter o Juan Figo, o Eduardo Duran, Gilmar Veloz, Machado... Carlos Leite, Bertolucci, né, esses caras todos que comandam, eu teria ligado para eles. Pô, tá chegando a Copa aí, dá para você ser meu empresário? Chico Leque. Bom, querido Marcelinho, no episódio do Ricardinho, você ligou para as emissoras de TV fazendo denúncias contra ele? Rapaz, uma coisa até deixe claro, o Ricardo é um cara sensacional, Chico. O Ricardo foi envolvido numa situação que ele realmente não tem culpa. E aí o embate foi entre eu e Vanderlei, porque quando ele tentou fazer essa situação, eu comentei sim com o diretor da Band, com o Quilão, e depois me ligou o fofoqueiro de plantão, que era o Nelson Rubens, e eu comentei também que houve uma reunião que foi mais árdua com o Ricardo, porque ele ficava muito com a comissão técnica, eu falei, você não tem que ficar com a comissão técnica, você tem que ficar com a gente.
Mas aí o Vanderlei aproveitou essa história e tentou fazer uma tempestade. Você ligou só para a banda ou ligou para a emissora? Não, eu falei com quem não falava com todas essas pessoas. Quando eles me ligaram também souberam, eu acabei comentando. Então não vou falar que eu não liguei, senão seria até mentira. Mas não falando mal do Ricardo, falei que houve uma reunião, uma conversa. Mas aí, quando eu percebi que era mais uma armadilha para poder tentar me tirar, eu falei, Ricardo, agora você sai, que o embate sou eu e o projeto. Eu e o Lucha. E aí foi quando eu cheguei e pontuei. Falei assim, agora eu vou falar. Aqui para a Gazeta você não ligou para ninguém, né? Acho que eu devo ter falado com você. Falei com você. É, falou comigo. Falei contigo. Falou comigo. Boa. A fonte tem nome, a fonte tem nome. É, boa, boa. Valeu, valeu, Marcelinho. Paredão com o Marcelinho. Pô, mó paredão, hein? Paredão forte, né? Valeu. Gente, é o seguinte. A partir de agora, matéria exclusiva com Leila Pereira, conselheira do Palmeiras, importante. Confira declarações inéditas da principal patrocinadora do futebol brasileiro. Vamos lá. Amigo da Gazeta, estamos num momento especial hoje. Nós vamos fazer uma entrevista realmente diferente, tanto que será uma entrevista ao lado da Michelle, que é eterna companheira do Troféu Mesa Redonda. A gente não vai entregar o Troféu Mesa Redonda, não, mas a gente fez questão de vir até a casa da Leila Pereira, porque ela faz uma coisa muito legal pelo nosso futebol. Eu já disse ela algumas vezes, ela investe no futebol. No momento que há tanta dificuldade de investimento, é muito legal pessoas que acreditam no futebol, no esporte. E, aliás, eu já vou começar perguntando, Leila, muito obrigado por nos receber aqui. É um bom negócio investir no futebol? Então, Flávio e Michele, primeiramente, eu que agradeço a presença de vocês aqui em casa. Aliás, essa casa é de vocês também. Obrigado. Então, muito obrigado por terem vindo aqui. Mas, falando em futebol, se é um bom negócio, não é um bom negócio, é um excelente negócio. Excelente, porque essa parceria que nós temos com o Palmeiras, isso não beneficia só o Palmeiras, beneficia todo o futebol. Porque nós servimos de exemplo, vocês vejam que agora tem várias instituições financeiras também apostando no futebol. E sem dúvida nenhuma, com relação à visibilidade, porque a maioria, a grande maioria da população gosta de futebol. E se alguém da família não gosta, tem alguém que acompanhe, então a família, isso acaba unindo a família, não é? Então dá muita visibilidade, é um excelente negócio. Leila, você fala de uma maneira muito carinhosa desse momento, e o presidente daquele momento era o Paulo Nobre, que sem dúvida também fez um trabalho muito bacana no Palmeiras, no momento que o Palmeiras estava muito mal, ele apareceu e ajudou bastante. E várias vezes eu falo, né, expresso isso no Mesa Redonda, em todos os lugares, que o mundo dos meus sonhos seria donos de clubes, e fico imaginando assim, Leila e Paulo Nobre, donos do Palmeiras. Por que é que vocês romperam? Olha, Flávio, eu não rompi com o ex-presidente. Eu não rompi. Se eu falar para você que alguma vez eu tive alguma discussão com ele, nunca houve, nunca houve. Houve um afastamento por parte dele, não foi de minha parte ou da parte do meu marido. Não é? Houve episódios que nós temos, apesar dessa nossa paixão pelo Palmeiras, nós temos um contrato e o contrato ele precisa ser respeitado. Sim, isso na minha vida, eu tenho credibilidade, minhas empresas têm credibilidade porque eu respeito os documentos, eu respeito o contrato. Então, como era um contrato muito grande, não é? Ele precisa ser respeitado, não contratos grandes. Todos os contratos precisam ser respeitados. Claro. Em determinado momento, o contrato que nós tínhamos com o Palmeiras começou a não ser respeitado pelo ex-presidente. Então, houve uma certa cobrança de nossa parte para que o presidente cumprisse o que estava escrito. Não é? Então, acho que é aí que começou o problema de relacionamento, não é? Que não precisaria ter havido, porque tinha um documento que precisaria ser cumprido. A Crefisa entra no primeiro ano, fomos campeões da Copa do Brasil. Puxa vida, a comemoração do título da Copa do Brasil, na cereja do bolo, não é? Onde nós todos... Para que nós investimos? Para esse momento supremo, que é a conquista de um título. Claro. É óbvio, é o que todo mundo quer, que o patrocinador quer, que o parceiro quer, o que o torcedor quer. Nesse momento, me coloco uma winner t-shirt
cobrindo todo o nosso patrocínio. Aquilo foi uma falta de respeito absurda. O Palmeiras pertence a nossos milhões de torcedores. Mas estamos lá para colaborar com o clube. Simplesmente isso. A Leila quer ser presidente do Palmeiras. Ok, e se eu quiser ser presidente? Qual o problema? Qual o problema? Qual o problema? Você quer ser presidente? Qual o problema? Em 2021, eu posso ser candidata. Uhum. Candidata. Uhum. Porque no Palmeiras é um processo muito democrático. Você, para ser candidata, você precisa ter um mandato completo como conselheira, precisa ser aprovada. Eu acho que você precisa ter 40, 45 votos de conselheiros. Indicações, né? No conselho. Você tem, Leila. E depois você vai para os sócios que elegem o presidente. Então, é a decisão do sócio. Então, eu posso ser candidata, posso ser. Se o sócio vai me escolher ou não, aí são outros 500. Uhum. Como negociante, como uma empresária, você patrocinaria o Corinthians? Não. Não. Por quê? Eu vou te falar por quê. Primeiro, porque eu sou palmeirense, as minhas marcas estão muito, muito enraizadas com o Palmeiras. E eu quero, Flávio, vai ser um orgulho muito grande para mim, de no futuro eu ficar, as minhas marcas ficar na história como a empresa, como a pessoa que teve um momento, não é? Espero que seja um momento muito grande, né? Brilhante junto ao Palmeiras. Como existe, a pessoa fala a era Parmalat, que nós sejamos lembrados como a era Crefisa, a era Fã, a era Tia Leila. Quanto tempo? Pode ser. Quanto tempo? Isso é uma coisa que eu ia falar sobre a era Crefisa, né? Quanto tempo você imagina que possa durar isso? Eu costumo dizer que eu descobri que meu lugar é no Palmeiras. Isso é muito importante na vida, da sua vida, você descobrir onde é seu lugar. Às vezes você passa a vida inteira sem saber. Você está aqui, puxa, mas eu não estou bem aqui. Não é, você não está à vontade. E eu descobri, gente, que meu lugar é no Palmeiras. Eu não pretendo sair nunca do clube. É óbvio, só se eu tiver algum problema nas minhas empresas, que eu não consiga proporcionar um patrocínio deste tamanho, né, tão vultuoso, para o clube, eu pretendo ficar o resto da minha vida apoiando o Palmeiras da forma que for possível. É. Quando apareceu aquela empresa lá, Black não sei o que aí, que todo mundo, que era aquilo? Daquilo? Quem estava por trás daquilo? Aquela proposta fajuta. Você veja, aquilo apareceu das eleições que o Maurício, o presidente Gagliotti, ele concorreu à reeleição com um candidato à oposição. Isso foi uma semana antes, né? Poucos dias antes da da eleição. Apareceu o candidato à oposição. Apareceu com essa empresa que ninguém nunca tinha ouvido falar. Mas isso, Flávio, isso foi uma jogada para tentar reverter o quadro, né? Eleitoral. Aquilo lá foi para ele tentar ganhar a eleição. Por quê? O que acontece? Foi uma coisa que muitas pessoas falaram, né? Que as pessoas me entrevistam e eu falo, eu sou uma pessoa transparente, eu não sou politicamente correta, eu falo o que realmente tem que ser dito. E me perguntaram, na época das eleições, se o candidato à oposição vencesse, se eu manteria o patrocínio. O candidato à oposição, como algumas pessoas de dentro do clube que apoiaram, as pessoas que apoiaram esse candidato à oposição, eles diziam que esse meu patrocínio era irrelevante para o Palmeiras, que o Palmeiras poderia ficar sem o patrocinador, que o Palmeiras continuaria o mesmo e que era incompatível eu ser patrocinadora e conselheira. Então, aquelas aberrações. E aí eu disse para uma, eu não sei para que jornalista, eu falei, olha, se o candidato à oposição vencer, ele é adepto da teoria que eu não posso ser conselheira e patrocinadora.
Eu pretendo continuar sendo conselheira do clube. Se ele acha isso, então, se ele vencer, eu vou continuar conselheira e ele arrume outro patrocinador. Eu não falei, em nenhum momento fiz alguma chantagem. Olha, se ele vencer, eu tiraria meu patrocínio. Não, eles sempre bateram. Esse tipo de gente dentro do clube é meia dúzia. Faz uma oposição horrorosa contra o patrocinador. Eles querem que o patrocinador saia. Para quê? Para que o Palmeiras volte a ser o que era antes. Quanto pior para eles, melhor. Mas só que o patrocinador não vai sair. Então eu disse, ó, se a oposição vencer, eu tiro o patrocínio e ele que arruma, já que ele diz que é incompatível, não é? Ele vai arrumar outro patrocinador. Aí arrumaram essa empresa que ninguém nunca ouviu falar. Você veja a irresponsabilidade. Que eles jogaram essa empresa dizendo que era um grande achado. Não é? Você veja, temos um patrocinador maior que a Crefisa e Fã. Vai que ele vença as eleições, não é? Ele fecha o contrato com essa empresa. E aí? Como é que ia ser? Então, por isso que eu digo, dentro do clube tem muitas decisões que são feitas por causa de política. São pessoas que são contra o patrocinador, que por incrível que pareça, dentro do clube existem pessoas adeptas ao bom e barato, pessoas que já rebaixaram o Palmeiras, não é? Para a segunda divisão, que ainda dão opinião lá dentro do clube. Eu sou da teoria de que um presidente que rebaixe o nosso clube, estou falando do Palmeiras, tá? Eu só falo de Palmeiras, deveria ser excluído dos quadros. Tinha que ter uma punição, gente. Hein? O dirigente faz o que quer. Gostei disso. Mas é óbvio, entendeu? É óbvio. Você faz o nosso clube passar a maior vergonha, não é? Tem que ser responsabilizado de alguma forma. Tem que ser responsabilizado, mas não se responsabiliza, ainda fica dando opinião lá dentro. Sabe? Então, seria. É uma proposta que eu faço. Rebaixou o clube e está fora. Terminar, Leila, eu vou fazer algumas palavrinhas, algumas... Agora é de mulher para mulher, agora mas estou de lado, mulher, tá? É. Eu tô fora dela. Só para a gente encerrar aquela conclusão com a Leila Pereira. Então, eu vou falar e você me diz uma palavra, uma frase que vier à sua mente. José Roberto Lamacchia. O meu grande mentor. Alexandre Matos. O melhor dirigente de futebol do Brasil. Maurício Gagliotti. Maurício Gagliotti, um grande presidente e tem tudo para ser o maior presidente do Palmeiras. Paulo Nobre. Eu não tenho o que dizer. Um medo. Um medo? Eu não tenho medo. Eu enfrento tudo de frente. Um filme. Quando Nietzsche chorou. Uma música. Your Song. Daqui a 10 anos eu... Daqui a 10 anos eu quero estar no Palmeiras, trabalhando forte para proporcionar mais alegria para os nossos milhões de torcedores. É isso aí. Leila, muito obrigado por nos receber aqui. A gente tem o maior respeito, o maior carinho por você. Você realmente é uma pessoa especial no mundo do futebol. Você é uma pessoa, de novo, que falei no começo, vou falar de novo, você investe no futebol. Você coloca dinheiro nesse produto futebol. Mas uma ultimazinha, só de saída. A permanência do Dudu e a vinda do Ricardo Goulart foram aportes? Olha, Flávio, tudo isso que está sendo feito no Palmeiras, eu acho que tem um pouco de responsabilidade nossa também, de todos nós. De todos nós. Da minha parte, por causa desse investimento enorme que nós temos no clube, que pode proporcionar, do diretor de futebol, que é o melhor do Brasil, e do presidente Gagliotti, que toma as decisões corretas para o melhor para o Palmeiras. Então, é um conjunto. Muito obrigada, viu, Leila? Muito obrigado por nos receber, viu, Leila? Disponibilizar o seu tempo, que é precioso, esse tempo todo aqui com a gente. Muito obrigado. Um grande prazer. Muito obrigada. Mas não acabou. Semana que vem tem a segunda parte dessa entrevista.
Nós dividimos em duas etapas, tem muita coisa, tem muitos outros assuntos a ser abordados. Aliás, mande no hashtag Mesa Redonda aqui para o Guilherme Camarda o que você gostou, o que você não gostou, o que você quer que pergunte, para a gente fazer uma seleção de todos. Nós temos um material enorme para a próxima semana. Então, você já sabe, semana que vem, a segunda parte da entrevista com a Leila Pereira. O Chico tem informações sobre a eleição do Conselho do Palmeiras. Que sábado passado, agora foram eleitos... Ontem. É ontem. 78 conselheiros novos para o Conselho do Palmeiras. E olha que coisa engraçada. O Dimas Eduardo Ramalho, que é conselheiro do Tribunal de Contas do Estado, que você sabe que é cargo vitalício, companheiro do Cittadini, foi eleito com 63 votos. Então agora o Palmeiras, para fazer fusquinha para o Corinthians, né, nas reuniões agora lá do Conselho do Tribunal, o Cittadini e o Dimas agora vão ficar debatendo, um defendendo o Corinthians e o outro defendendo o Palmeiras. E o nosso ex-companheiro, que foi diretor aqui do Mesa Redonda, o Wagner Matrone, ele também foi eleito o conselheiro do Palmeiras. Então, um grande abraço para o Wagner Matrone, né, que passou aqui, ficou com a gente aqui muito tempo, fez projetos aqui para a Fundação Casper Líbero também. Parabéns, que era uma coisa que ele desejava muito. Ótimo. Né? Então, agora a família Matrone está muito bem representada lá, que tem outros lá dentro também que tem voz ativa, né? Então, vamos ver agora, daqui para frente, o charme da discussão não está mais nem no Corinthians nem no Palmeiras, vai estar no Tribunal de Contas. Porque o Cittadini e o Dimas, para discutir, são... Vai ser legal. Ó, hashtag Mesa Redonda, e não esqueça, semana que vem tem a segunda parte dessa entrevista. Hashtag Mesa Redonda, mande sua opinião. O que você pensa da Leila? O que você achou dessa entrevista? Conhecemos um pouquinho mais da principal investidora do futebol brasileiro. Mas vamos falar do Deyverson. O Deyverson é uma bomba atômica, né? Vamos falar um pouquinho, vamos ver, relembrar um pouquinho das aventuras de Super Deyverson. Vamos ver. O Deyverson, como ele já disse, ele tem alguma coisa ali, uma chavezinha que não funciona. É, Felipão, a gente sabe. E ele deixou bem claro no clássico contra o Corinthians no último final de semana. Deyverson entrou em campo aos 14 do segundo tempo. Aos 42, sofreu falta e o árbitro marcou. Tudo beleza. Mas ele não podia ficar quieto, né? Antes da cobrança, vieram as provocações e ele acabou cuspindo no rosto de Richard. Cartão vermelho de primeira, para desespero dos companheiros. O próprio Felipão teve que dar razão pro árbitro. Isso é... mínimo que o árbitro deveria fazer, então. Se foi isso, tem que ser expulso não uma vez, três vezes. E não foi a primeira vez, não. Desde que chegou em 2017, Deyverson coleciona confusões. Em 66 partidas pelo Verdão, já foram cinco cartões vermelhos. Dois em clássicos contra o Corinthians. A primeira vez foi no derby de novembro de 2017. Ele deixou o braço em Felipe Bastos e foi pro chuveiro mais cedo. Em agosto de 2018, contra o Bahia pela Copa do Brasil, deixou o cotovelo em Mena e também levou o vermelho. Nem adiantou sair chorando. Também teve confusão na Libertadores de 2018. Contra o Cerro Porteño, outro vermelho com apenas alguns minutos em campo. Em outubro, o quarto vermelho, contra o Ceará pelo Campeonato Brasileiro. Mesmo quando não é expulso, Deyverson consegue causar. Na vitória sobre o Corinthians no segundo turno do Brasileiro, foi protagonista, marcou o gol da vitória e quando foi substituído, deu uma singela piscadela, provocando o rival e causando confusão no banco de reservas. Isso sem falar nas provocações dentro de campo e nas simulações, muitas vezes descaradas, que irritam os próprios palmeirenses. Antes do derby, Deyverson prometeu que teria um 2019 mais tranquilo, sem comprometer os companheiros. Amanhã ele será julgado pelo Tribunal de Justiça Desportiva e pode pegar de 6 a 12 jogos de suspensão. Ano mais tranquilo, né, Deyverson? Acho que já começou pisando na bola. Bom, ele tomou uma multa de R$350 mil por causa daquela cusparada no clássico. Agora, uma coisa que é unânime, eu não conheço o Deyverson, mas todas as pessoas, 100% das pessoas que conhecem, dizem que é um cara legal pra caramba e que na hora que entra em campo fica xarope. Me lembro um cara chamado Serginho Chulapa, que lógico jogava muito mais que o Deyverson, mas que é um cara maravilhoso, querido da gente, mas quando joga bola, acho que até agora, né? Quando ele vai fazer alguns jogos, ele é assim. E aí, Marcelinho?
O que você pode falar de esse perfil de jogador que você deve ter convivido com vários? Ah, já convivi com vários já. E assim, ele é aquele galo de briga, cara. Aquele moleque do gueto mesmo, que não leva desaforo. E assim, por mais que esteja alguém orientando, alguém falando, assistente social, psicólogo, ou pai, ou tio, ou treinador, o próprio Filipão mesmo declarou que a bielinha dele tá solta. E assim, ele não é um cara ruim de coração. Não, né? Pelo contrário. E assim, ele faz assim aleatoriamente. Ele jogava mais atrás de volante. Ele? Ele tinha um meia que era tomava muito mais cartão do que eu e era também expulso algumas vezes também. Ele batia bem na bola? Batia bem na bola. Bom de falta? Ô, Miller, não, mas ó, espera aí. Mas eu nunca cuspi na cara de ninguém. É isso que eu ia falar. E assim, não, quando o Palmeiras não era expulso, era decisivo, só brigava com duas pessoas, lembra? Só brigava com duas que ficavam me pentelhando. Quais são as duas? Não, eu chamava o Pojeto. Uhum. Que é o parceiro, e um cara de 2 metros, não dava pra sair na mão do Fred. Uma briga, não, porque você não era. O Flávio, eu botava a bola, aí ele falava assim: não, está muito longe, não pode chutar, é pequeno. Eu falei: Vampeta, essa porra aí não tem DVD em casa, não? Esse cara não tá vendo, não? Aí eu falei: Vampeta, tira ele daí. Aí tirava ele, aí, tum, gol, de curva. Aí eu falei: vamos lá, Vampeta, não enche o saco dele. Eu falei: vem, Edson, vambora. A gente pulava nas costas dele, fingindo que tá comemorando, a gente batia nele, de mulher. Eu tomava duro. Quem tomava duro? Eu tomava duro no vestiário. Antes de inaugurar o estádio, fez um jogo lá, Corinthians contra Corinthians. Muito bom. Foi o Leão, foi eu, o Rincon, o Birubiru, Marcelinho, o Edinho, só toma todo mundo. O estádio lotado, jogou dois times, Grêmio e Corinthians. E eu tô conversando com o Rincon, tá o Ricardinho, lá vem o Marcelinho. E o Edinho. Fred, há quanto tempo? Abraçou o Rincon, deu um abraço e saiu pra comentar os outros jogadores. Falou: que vagabundo, sabe que eu não gosto dele e fica falando comigo? Não, eu peguei o Edilson. Você tá chorando da briga, sabe, eu peguei o Edilson com ele. Eu peguei o Edilson assim e falei: Edilson, vamos lá, já estamos vendo mesmo, já acabou mesmo, vamos pentear ele. Aí chegamos perto dele, falou: Fred, você não aguenta mais correr, já tá bem gordinho. Pulamos nele e Como é que é essa história da briga lá, que você foi apartar e tal? Como é que foi a história? Mas ele chegou no meu quarto e falou: Vampeta, vamos tirar o Rincon do time. Eu falei: você tá louco? Eu falei nada disso, não. Eu não falei isso, não. Vamos tirar o Rincon do time. Bateu o índio, hein? Bota o Amaral, que o Amaral marca mais. Tá suando. Quando a gente tá ganhando o jogo, a gente ia pra meter 4-5, o negão abre a asa no meio campo e pisa na bola e não toca pra ninguém. Falei: você vai arrumar confusão. No quadro é Edilson. Edilson, você já morou com o Amaral, jogou junto no Palmeiras? Vamos botar o Amaral no time e tira o Rincon. Não gosto dele, mas ele joga muito, você é louco? Ele não se contentou da entrevista aí pra todos os jornais. Gazeta Esportiva, Folha de São Paulo, Agora, o lance aí, Rincon. A gente vai pro almoço, o Rincon chega com todos os jornais e fala: ó, reunião em meu quarto depois do almoço. Aí eu falei: reunião de novo. Aí Edilson falou: você não viu o que o Marcelinho fez, não? Eu falei: o que foi que o Marcelinho fez? Deu entrevista, falou: Marcelinho exige a saída de um monte de time. Fomos pro quarto do negão, o negão aqui, ó. Ô Marcelo, o que é isso aqui? Marcelo exige. Marcelinho, tô no jornal. O que é isso aqui, Marcelo? Pegou tudo. Aí Marcelinho aí, né? Não posso dar o nome, falou: Fred, vai tomar, você tá acreditando na imprensa? Não, primeiro eu cheguei. Negão falou assim: eu não cheguei em você, só quero conversar. Pegou Marcelinho com a mão. Foi, verdade. Marcelinho, não, primeiro Marcelinho, eu chamei. Eu chamei o Vampeta. Ficou aqui e batendo no resto. Não, eu chamei ele, chamei o Amaral, falei: Amaral, o Fred vai querer a reunião lá com todo mundo, vai querer fazer graça. Pega já minha chuteira de tarraxa, de trava, que se ele ficar, eu já arranho ele. Aí Edilson, você vem também, que você não gosta muito dele, nós dois em bola. Aí o Edilson falou: mas não dá pra gente pegar ele na mão. Não, a gente empurra, sei lá, faz alguma coisa. Pegou ele, não sei se era esganadura, enforcamento, eu sei que... Não, ele chegou e falou assim: ó, que tá acontecendo, quer meter a de time? Eu falei assim: aí você não vai pipocar na frente de 30 jogadores. Eu falei: não falei nada não, meu. Aí fui crescer. Vai acreditar na imprensa? Você tem sim. Chegou. Quando tem raspa, porque pessoa. Então o Arthur falou. Aí eu fui, xinguei ele. Aí ele levantou e me pegou aqui, ó. Quando me pegou a perninha assim, eu passou. Não saí, não dá. Nessa mesma semana a gente foi jogar lá em. Argentina. Lá com o Jorge Wilson, lá em. Na Bolívia. Era o Oswaldo Oliveira na época. Era o Evaristo. Era o Evaristo. Aí o Edilson erra uma bola lá, Marcelo faz um gol de falta 1-0, Edilson erra uma bola. O Edilson toca a bola e diz: ah, vai pra lá que você é o que mais erra no time. Xingou o negão. Termina o primeiro tempo. Eu falei: vestiário, lá vem Gatorade subindo água.
tudo na direção do Edilson, levanto e falo, Fred, calma. Vampeta, não vou bater nele, só quero conversar com ele. O Edilson falou, tá com mania de bater nos pequenos, bateu no Marcelo, quer me bater, bate no Vampeta. Eu falei, eu não. Aí o Ney goleiro vai falar, calma, gente, estamos ganhando de 1-0. O Marício falou, calma o quê? Calma que você é minhoca. Você é estrela, as estrelas podem brigar que se entendem, você fica quieto. Ô Guilherme, vamos encerrar a primeira enquete? Vamos. Tá seguindo. Vamos sim, Flávio. A primeira enquete é o Corinthians conseguirá vencer o Racing pela... na Sul-Americana quinta-feira. Deu que não, 72% dos votos. Eu votei palmeirense vendo o programa aí. Não, e ainda sobre uma coisa. Uma vez estava uma baita crise lá no Corinthians. Eu estava de nós três juntos, convocado. Viu? É que eu nunca tinha ouvido fofoca dessa maneira. Aí o Rincón estava querendo falar muito, assim... Mas está acontecendo aqui no Corinthians, o Rincón, ele... Muita fofuca. Fufuca. Muita fufuca. Não, mas aí o Vanderlei... É, vamos para a nova enquete. O Vanderlei ainda chegou, saiu toda essa confusão, aí fomos fazer o passe, né? Aí botou eu, o Fred e o Edilson. Imagina o passe um pro outro. Qual é a segunda enquete? A nova enquete agora que você pode responder no GazetaEsportiva.com é: Jardine deve ser demitido em caso de eliminação na Libertadores? Sim ou não? Responde no site GazetaEsportiva.com lá. Como é que é então? É se o Jardine deve sair? Deve ser demitido em caso de eliminação na Libertadores da América. Libertadores. Ô, sim, Flávio, ou não? Tá, antes de você mudar a página, Vampeta tem uma história para contar dos três juntos. Mas no final. Ah, no final? Sim, no final. Não, Milha é sensacional. Conta agora. Não, Milha é figura. Milha é sensacional. Termina a Copa do Mundo em 98, o Ronaldo deu aquele espadipaque lá, né? Deu aquilo tudo. Aí, quem assume? Luxemburgo. Luxemburgo, o treinador do Corinthians e da seleção. Convocou nós três. E mais outro. E eu caí no quarto com o Marcelinho. Vi o Couto. Mas fala a verdade, hein? O Couto. Fala esse negócio, não. Dá o Miller, dá o Marcelinho, vai entrando o Crebão, o César Sampaio, eu tô saindo de mansinho. Os caras, você vai pra onde? Eu falei, não, vou lá fora, nada, fica no Couto. Fica comigo. Eu digo, tá bom, fica no Couto com vocês. Né? Mas com essa aí o Rivaldo falava assim, o que é que você tá fazendo aí, Vampeta? Eu digo, tô no Couto com os caras. Esses caras aí começou, né? Senhor, nosso Deus, nosso Pai, começou a descer Espírito Santo no de cá, Espírito Santo pegou no de lá, Espírito Santo pegou no Crebão, tudo falando em línguas e eu com medo, com o olho aberto. Incrível. Será que vai pegar uma parada dessa em mim também? Não desceu nenhum Espírito Santo pra mim, só nele, só pegaram nele. Isso aí é verdade, Miller? Verdade. Não, mas ele aumenta. É, ele às vezes aumenta. Lá em Maranhão. Mas a gente concentrado lá e aí, antes do. Imagina só, antes do jogo veio uma noticiazinha no meu ouvido. Falou assim: ó, o Vanderlei reuniu aí, chamou a gente e falou que tem que tirar você do time. Eu falei: pô, mas eu fui convocado agora, cara. Eu falei: eu tenho que fazer gol no primeiro tempo. Aí, os três jogos. Primeiro tempo, eu gol contra o Yugoslávia. Falei, pô, vou sair no segundo tempo que ele vai botar o Alex. Aí, 20 minutos, e eu arrebentando contra o Yugoslávia. Plaquetinha 7. Contra o Equador, eu gol de lá, novo. Lá nos Estados Unidos. Estados Unidos. Né? Aí, depois, outro amistoso, eu gol de novo, me tirando sempre no segundo tempo. Aí, a pessoa chegou pra mim e falou, não te falei que ele ia te tirar? Ô, Marcelinho, tem uma história que contam. Eu não tava lá. Eu nunca perguntei isso pro Vampeta. É o Vampeta que conta as histórias mas, todas. Não, mas tem uma história que cria. Fala de um negócio, na Bahia... Eu não sei se você ou o Luxemburgo estavam de gatinho não. No quarto de uma batendo mulher. No quarto errado. Como é que é essa história aí, que batendo em quarto errado? Como é que é essa história? Quem que estava de gatinho? Não, de gatinho não tinha ninguém de gatinho. Gatinho não tinha ninguém. Bati no quarto errado. No quarto errado eu bati. Mas eu cheguei 11 horas em ponto no corredor. Como é que é a história do quarto errado? Você que lembra do Luciano Huck, tinha o programa H, né? Na Band, né? É. Aí tinha essa gazete do Luciano Huck, que estava lá na Bahia fazendo... O programa na praia, o Corinthians tinha sentado no mesmo hotel. Tiazinha. O galã aqui achou que ia pegar essa gazete. Achei foi, não. Foi no quarto errado, bateu no quarto de dois velhinhos de 90 anos. Sabe, já como? De cueca. Ele? De camiseta. É sério não, isso aí, tava de short depois. Eu bati, era pra bater no quarto do Rodrigo, bati errado, o velhinho coisou. Eu falei, não, desculpa. Tá. Chamou a segurança. Mas a melhor de todas foi o seguinte, eu saio da gazeta aqui. Vamos já estar na Alfama, né? E aí eu volto pra tua tapa e continuo lá meus litros de vinho. Meus litros de vinho. É que você me afoga. Tô sentado, Flávio, olhei assim, pô, o negão me olhando e cantando, né? No barzinho que eu fico, né? No camaleão.
O cara tá olhando, e um litro de conhaque na mesa e cantando música, MPB me olhando, daqui a pouco ele levantou, deu intervalo, veio na minha mesa, você não tá me reconhecendo não, papai? Falei, pô, você não me é estranho, eu sou o pastor Eliezer, da igreja do Marcelo. Que eles dois? Cara, ele é o pastor da igreja dele. Então, o Marcelo acabou com a minha vida. O cara, não, o cara era do grupo. Não, o Eliezer é o cara que cantava demais. Ele cantava demais. O pastor da igreja, Eliezer. Que nem é pastor, não, ele Eliezer, não, mano. Ele que falou, Marcelinho, que ele botou um grupo Divina Inspiração. Divina Inspiração. O Amaral escolheu o nome. Ia vender mais de vendemos um 130, milhão de CD. Não, 132 mil. Caído. Não. Marcelinho e pastor Eliezer, não Não, 132 no quarto nós vendemos. Não, ele não era pastor, não. O Eliezer cantava mesmo. Mas deu... então tomou mesmo os negócios. Tá, não, tomou mesmo, porque ele tomou uns birinatezinhos. A gente foi chamar ele. Foi no Faustão cantar ao vivo. Faustão é louco meu, quem sabe faz ao vivo. Não sabia cantar não, ao vivo. Não, ao vivo não. Ao vivo não. Ao vivo não. Ao vivo desespero. Mas o câmera não olha, postou a câmera. Não, não, playback. Não, ao vivo não, CD, bota CD. Ao vivo é playback. Eu cantava também, escuta, sabia cantar metade da música. Isso aqui não é programa de futebol, não. Vamos falar de futebol. Vamos falar do São Paulo, que o Miller tá moado pra caramba. Por quê? Não, mas tem o Miller, tem uma historinha do Miller. Ei, conta uma do Miller. Então conta. Não, rapidinho. O Miller dava, acabava o lanche, aí André no quarto. Aí eu falei assim, pô, dá meia-noite. Falei assim, caraca, o Miller vai chegar aí já, já. Noite e meia. Uma hora tem. Falei, André, pode atender o Miller, cara. Aí o Miller, vou deitar aí com vocês. Aí viu o Miller. Aí o Miller vinha com a garrafinha de vinho dele. Aí com o salame, com os negócios todos. Ficava ali, queria conversar com a gente uma hora até três horas. Não dormia. Aí não tomava café nem nada. Falei, pô. E eu ali de boa, tomava a ceia, a gente tomava um vinho, batia o papo. Nós três super amigos. Eu falei, Miriam, mas amanhã nós temos que tomar café. Ele falou, não tem que comer nada, não preciso comer, vou pro jogo. Pô, e aí eu acordava mesmo pra tomar café e o Miriam lá bojado no quarto. Eu falei, quero ver esse cara correr. Chegava no jogo, arrebentava. Eu falei assim, falei pra nutricionista, eu não quero mais pão, não, quero salame. Meti a conta, quero vinho, quero salame, quero isso. Olha, a minha Ponte Preta ganhou do São Paulo, do Miller, num jogo que se a bola entrasse com pedido, com advogado, uma ação, por assédio moral, a bola ganhava. Foi uma coisa horrorosa. A única vez que a bola chegou no meio da trave ali foi no lance da Ponte Preta, por acaso. Mas foi uma das coisas mais feias que eu vi na minha vida. Repito, se a bola entrar com uma ação por assédio moral, ela ganha. Que ela não foi, não se chutou a bola, se jogou futebol. Houve um assédio contra a bola. Vamos ver como foi. Quem esperava um São Paulo com muitas reservas para enfrentar a Ponte se enganou. Mesmo tendo o jogo decisivo pela Libertadores na próxima quarta-feira contra o Taddeus, o técnico André Jardine, que anda pressionado no cargo, levou a campo seis titulares, entre eles Nenê e Hernanes. O jogo ser sábado e a gente ter três dias até o jogo de quarta, a gente entendia que a gente podia fazer o jogo de hoje também como parte da preparação para o jogo de quarta. Para observar algumas situações, dar condicionamento para jogadores que estão precisando. Antes da bola rolar, um minuto de silêncio em homenagem aos meninos do Flamengo que faleceram no Ninho do Urubu. Com bola rolando, a Macaca tentou tomar a iniciativa do jogo e foi para o ataque. E essa é a primeira tentativa de gol. Não assustou. Já nesse lance, a Ponte não fez porque Thales chutou para fora. Já o São Paulo era inoperante no ataque. E essa foi a única oportunidade do tricolor na primeira etapa, onde Bruno Alves acabou atrapalhando a Arboleda. O time que se preparava para o mata-mata na Libertadores não respondia em campo. Vi um time procurando algumas soluções, em alguns momentos não encontrando, errando bastante. Então, tentando ao máximo. O jogo era tão fraco que tinha torcedor deixando a partida de lado para ficar zapeando nas redes sociais. E o primeiro tempo terminou em 0 a 0. Na segunda etapa, as equipes voltaram sem alterações e o futebol também não mudou. O que se via em campo eram muitos erros de lado a lado. O pressionado Jardine sabia que precisava da vitória e mexeu na equipe. Colocou o Diego Souza no jogo, mas nada do tricolor melhorar. A Ponte, mesmo sem ser brilhante, tentava o ataque. E aos 32, Gerson Magrão bateu dois escanteios. No primeiro, tentou o Olímpio. No segundo, jogou para dentro da área. E Hugo Cabral fez Ponte 1 a 0.
partida terminou assim. E após mais uma derrota, muitas foram as explicações do ameaçado treinador. Afinal, quarta-feira pela Libertadores é matar ou morrer. A gente está atravessando um momento difícil, a gente sabe. Mas a gente na quarta-feira vai ter que todos unir forças, todos puxar a corda para o mesmo lado. O São Paulo, como clube, precisa de uma mobilização total, porque a gente sabe que dentro do Morumbi o São Paulo tem muita força, é um retorno também ao nosso estádio e com certeza o time vai entrar extremamente aguerrido, concentrado e a gente vai fazer a nossa melhor partida do ano, eu não tenho dúvida disso. Você acha que a sua permanência no cargo depende do São Paulo continuar na Libertadores? Se é certo ou errado, a gente pode discutir lá na frente, mas pela cultura do futebol, a sua permanência no clube depende de uma classificação na quarta-feira? Isso é uma avaliação que eu acho que sempre a direção faz todos os dias, né? Em relação à competência, ao nível do trabalho, todo treinador sempre está sendo avaliado. E os resultados são parte importante do processo, mas eu acho que não é o único, porque também tem o comando, tem a evolução da equipe, tem o desempenho, tudo isso vai pesar e obviamente que eu sei que, assim como eu e todos os treinadores, sempre estão sendo avaliados e a gente precisa dar respostas, né? Eu, a equipe e o clube, a gente precisa na quarta-feira fazer um grande jogo, isso eu não tenho dúvida. Miller, esse resultado de ontem, nesse jogo horroroso, tem alguma coisa, pode ter alguma influência no jogo de quarta-feira ou é vida própria, o jogo de quarta-feira não tem nenhuma ligação com o resultado? Não, Flávio, acredito que não. O jogo de ontem, que não teve jogo, né? São Paulo não jogou nada, não tem nada a ver com o jogo da quarta-feira, que é o jogo decisivo para o São Paulo. E o São Paulo acho que tem condições de vencer o Talheres aqui no Morumbi, tem time mais que o Talheres. Só que na prática não está demonstrando isso, né? O Talheres demonstrou isso no segundo tempo, por isso que venceu o jogo. Mas, como nós sabemos na cultura nossa, o futebol é resultado, o futebol, a cobrança é muito grande, porque time grande tudo é grande, eu sempre digo isso, né? Então, se o São Paulo não se classificar, o Jardim, com certeza, ele não permanece no cargo. Não permanece? Não, eu fiquei sabendo, para alguns diretores me ligaram aqui, dizendo que se o São Paulo não se classifica para Libertadores, né, para a fase de grupos, o Jardim não permanece no cargo. Mas a competência dele está sendo medida pelo jogo de quarta-feira. Se ele ganhar, ele é competente. Se ele não ganhar, ele é incompetente. É esquisito, não é, amigo? É, exatamente isso, Flávio. Infelizmente, né, nós vivemos no futebol brasileiro que é assim, né? E a diretoria está sendo muito pressionada. O presidente, o Raí, quer dizer, todo mundo está sendo pressionado, né? E você sabe muito bem que estoura no mais fraco, né? Eu vejo que o São Paulo até agora não tem um padrão de jogo, isso é bem verdade, né? 4 derrotas consecutivas, isso é muito ruim para o São Paulo, né? Então a gente vê que o São Paulo, na sua chave do Paulistão, ele é o líder. Mas tem 5 jogos que o São Paulo não joga bem, né? E os torcedores, os diretores estão vendo isso também, né? Então por isso que tem essa cobrança de, se não tiver o resultado, o Jardim não permanece no cargo, né? E então, o Raí, está ameaçado? Estou sabendo que sim, né? Me falaram sobre isso também, né? Que não permanece nem o Raí, nem o Jardim, né? Uma pena, porque o Raí é meu amigo, né? Eu sou suspeito de falar do Raí, um cara sensacional, mas nós temos que rever certas contratações do São Paulo que foram erradas. Por exemplo, o Edmar, que é um bom jogador, ele não está inscrito nem no Paulistão e muito menos na pré-Libertadores. É um bom jogador. Quer dizer, então, é um jogador que está lá só treinando, não vai jogar o Paulistão nem a pré-Libertadores, quer dizer, era para ser negociado com o Goiás, ele não quis. Tem razão, ele tem livre-arbítrio de ir e vir, né? E fizeram um contrato enorme. Exatamente. Com ele. De novo, depois que fizeram um contrato enorme, já gastaram o dinheiro do clube, aí não precisa jogar. Tem que jogar o Flávio, contrato. Sabe que eu fiquei sabendo? Que muitos diretores me mandaram WhatsApp dizendo que o São Paulo hoje não está preocupado com o título. O São Paulo está preocupado em negociar jogadores, em fazer negócio. Ah, né? Abre uma bolsa de valores, então. Pega um Morumbi enorme, faz uma bolsa de valores. Sabe o que acontece, professor, para acabar meu raciocínio? Que a grandeza do São Paulo, ela nunca vai ser diminuída. Pela história do clube, que é muito bonita, né? Então, como os dirigentes sabem disso, né? Mas não é bem assim, então, né, Miller? Bom, vai diminuindo. O São Paulo, ele só não teve, não virou no Botafogo. Ele era muito maior, caiu. O próprio Vasco. A Portuguesa está desaparecendo, vai cair para a Série 3. Quatro hoje. Do Juventus. O São Paulo, ele é tão grande, tem tantos vídeos que diminuiu, já está menos do que era. Mas demora mais, mas acontece também. E aí vende um monte de jogador, se gaba disso, e tem um título que eu considero meio em 10 anos. E compra jogador caro, do mesmo jeito. Quanto custou o Trellis? Pois é. Aquele negócio, Flávio, eu sempre digo, o São Paulo sabe vender.
Haja vista as negociações do ano passado, né? 150 milhões em venda de jogador. Mas o São Paulo não sabe contratar. Mas então, mas aí não são dois negócios? Um na venda e um na compra. Então, mas é o São Paulo. É que o tá. São Paulo, por não sei ser. Se um time... Talvez saiba. Depende do interesse de quem faz. Assim, agora, como interesse é uma outra coisa. Ah. Agora, o São Paulo não sabe contratar. Até porque as contratações, Celso, no São Paulo. E tudo 5 anos, tudo dinheiro enorme. Quer dizer, você é igual a mesma coisa. Tem vários jogadores. Vende pra caramba e depois compra. Flávio, tem vários jogadores no São Paulo que não pode vestir a camisa do clube. Deus, não estão jogando nada. Então, agora, então tem que ter uma medida radical aí. Agora, sobre o Jardine, claro que a gente tem que também manter um bom senso. O oitavo jogo dele já era uma decisão na Libertadores. Porque não é decisão. É como se fosse um título, porque a sequência. E ele vai ter o décimo jogo. O décimo jogo que a decisão. Quer dizer, ganhou, fez 3, avança, não fez, cai. É muito injusto você querer a cabeça de um treinador. Né, por causa de um jogo, nisso eu concordo com o Flávio. Mas a diretoria vai demiti-lo para consertar o próprio erro que foi lá atrás, quando demitiu o Aguirre, nós falamos aqui, para colocar o Jardine, e nós comentávamos isso um ano passado, que ele ia ter uma bomba na mão, que era essa pré-Libertadores, como chama, essa fase eliminatória na Libertadores, com a obrigação de passar. Sim, mas isso qualquer um teria. Não, mas se é um outro... Eles só vão trocar... Não, o Tite foi eliminado pelo Tolima. Foi mantido... O Corinthians não tinha dinheiro para manter Tudo bem. Para pagar a multa, isso, o Andrés... Aliás, eu estou falando isso várias vezes. Muita gente perguntou, de onde você tirou isso? Daqui. Ele, André Sanches, sentado ali onde está o Marcelinho, falou, eu só não demiti porque eu não tinha dinheiro. Está gravado. Ô, André, a fonte disso, o Corinthians não demitiu o Tite. Porque não tinha dinheiro, a fonte chama-se Andrés Sanches. Ele disse aqui no Mesa Redonda, gravado, eu não demiti porque eu não tinha dinheiro. E aí deu certo. Eu acho, então eu é acho, isso. Eu acho que o São Paulo ainda passa. Está dando certo até hoje. Eu acho que o São Paulo ainda passa, mas é o preço em relação ao Jardim de chegar tão alto em pouco tempo. É esse mas preço da cabeça. Mas pera lá. Vamos ver quem o São Paulo demitiu. São Paulo demitiu. Muricy Ramalho. Muricy. Aguirre. Não sei. Dorival Júnior. Rogério Ceni. Eu fico imaginando a cena do Leco. O Leco desse tamanhinho, demitindo o Rogério Ceni. Eu só imaginava uma situação. Ceni, não dá mais para você ser treinador, assume a condição de presidente e eu vou embora. Era a única condição que ele tinha para fazer. A única condição. Como é que. Não tem padrão. O São Paulo demite qualquer um. Ele dá a cabeça. Faz com gosto. Não é novo, não é velho, não é nada. Tem poder. Não tem. Mas aí. O grande lance dele é assim. Eu demiti Rogério Ceni porque eu... Flávio, daqui a pouco contrata um cara mais velho e demite o mais velho para o ponto... Flávio, se a diretoria demitiu esses treinadores consagrados, Muricy, haja visto, vamos colocar só Muricy, consagradíssimo, né, no São Paulo. Se a diretoria demitiu Muricy, eu faço um paralelo. O Carilli, ele teve o quê? Ele teve um cabedal do lado, Mano, e depois o Tite. Sim. O Jardim, infelizmente, aí eu acho que é errado... Ele não teve esse processo, claro, infelizmente. Ele não pegou esses treinadores. Ele é o cara da Maurício, vez, tanto faz. Anos... Tanto faz. O Dorival Júnior tem experiência, eles mandaram embora. O Aguirre tirou o time lá de baixo e levou para Libertadores, um time que não tinha condição, e foi mandado embora. Antes acabou o campeonato. Não importa muito quem seja o cara. São cabeças, não é um projeto, não é uma ideia, nada. Então, por acaso, o Jardim é novo. Aí o Aguirre falava espanhol. O Bausa era retranqueiro, o Osório trocava muito, ele sempre arruma um jeito. E o outro menino lá, o Ricardo Gomes, ele sempre arruma um jeito de demitir. Então não vai mudar nada. Varese. Agora é porque é novo. Poderia ser velho, não muda nada. Flávio, eu entendo o drama do amigo. Porque afinal de contas não é fácil você ver o seu time fantasia ganhar do seu time do coração. Então se você... Porque o time fantasia do Flávio é a Ponte Preta, mas o time do coração é o São Paulo. Então, você imagina o drama. Fantasia? Você é o time fantasia. E agora, Flávio? Então, você me desculpe, eu vou levar um copinho d'água. É um símbolo da paz. Né? A água, ela é líquida. Ela é líquida. É um alento, né? É para eu me acalmar. É um alento de vida. Exatamente, para você se acalmar e trazer um pouco de paz para o seu coraçãozinho. Porque Chico, olha como estou. Eu entendo. Calma, Flávio. Porque, veja bem, o seu time fantasia, Ponte Preta, que você disse para todo mundo que torce, é mentira. Então, veja bem, ganhou do seu São Paulo.
O Minoso. Inédito da TV brasileira, isso. Então eu entendo tudo isso. Calma, calma, Flávio. Tô nervoso. Não. A água vai para esse calo. Abraça ele, Chico. Abraça ele. A água vai para... Claro, com todo prazer. Aliás, o Flávio Prado, diga-se de passagem, foi fundamental, e eu agradeço de público isso, para internar o meu filho, que estava com câncer. Vamos em frente. Não, peraí, eu vou falar isso aqui. Porque ele, o meu filho estava com câncer na língua, e ele foi fundamental para interná-lo hoje no INSESP. Está lá no 20º andar, tratamento vitíssimo. Muito obrigado por você, viu? Maravilha. É você, Chico. Obrigado. É você. E agora, toma sua aguinha. E é um merecimento. Toma sua aguinha. Fantasia. Se acalma. O a fantasia time, e o real. O seu time fantasia nunca vai ganhar nada. Agora, o seu time real... Não vai ganhar nada também. Também não vai ganhar nada. Então, se console, meu irmão. Se console. Agora, Flávio. Obrigado, agora, Flávio. Me acalmei. Agora, foi Flávio. Bom, Chico. Me acalmei. Obrigado. Tem açúcar? Tem um pouquinho de açúcar. Terapia, Chico, é nervoso, cara. É, isso aí é porque o primo pôs. Flávio, tem mais calma que você que açúcar. Ainda bem. Não é fácil fazer um programa de 2 horas... com esse drama interno. É um negócio impressionante. Flávio, agora isso não tira a minha esperança de quarta-feira eu estar no Morumbi, torcendo pro Tricolor. Eu tenho certeza que a torcida vai encher o Morumbi. Não vai. A torcida é apaixonada. É claro que o torcedor São Paulino, das redes sociais, ele está cético. Sabendo que o time está jogando futebolzinho pequeno, então... Mas ele tem antecedentes com o Colom, com o Defensa e Justiça. O Tadjeri é igual. Tem chance de ganhar, Flávio? Não, chance tem. Tem chance de empatar. O Pablo quase 4 o jogo lá. Chance tem, lógico que tem. Tudo. Mas o São Paulo, ele é muito mais time, tem muito mais história que o Tragédia, é óbvio. Mas o São Paulo tá com essa praga lá, aquilo lá. Aquilo é uma energia ruim, além de incompetência, é uma energia ruim, horrorosa. Não respeita ninguém, é um negócio horroroso. Você lembra no Pacaembu? Tomou o gol do Guarani? Com 1 minuto de jogo. Foi. Pô, pelo amor de Deus. Não mereceu perder o jogo. Ah, o Marcelinho tá falando assim que vai mandar o pastor. Eu falei o quê? Ele joga aqui. O que é? Eu vou chamar o Elezé pra cantar aqui. Peraí. Vou chamar o pastor Elezé. Ele vai dar uma segredo bem pra caramba, pô. Mas você não vai ver, você quer guardar segredo, vai ser. Você vai ver. Não sei se o pastor Elezé, ele falou, vou botar o pastor. Não é pastor, não, ele não é pastor. Pra fazer o culto, ele mais. Uma garrafa de uísque. Vai ser. Conhaque. Ô, Flávio, o Marcelinho aqui, eu vou pintar. Falou baixinho, seu vovô já entregou na hora, dá lá. O Flávio baixou aqui, ó. Vou mandar pra contar segredo. Fazer uma oração, eu digo, mas pô, com 1 litro de conhaque. De conhaque, um charuto que ele fumava. É nada que charuto. Não. Mas pera, pô, qual o pastor ou o pai de santo? Ô Flávio, você acredita que o Tricolor vai virar na quarta-feira? Não acredito. Não acredito. Você acredita, amigo? Pelo futebol que tá apresentando, não acredito. Tem time mais que o Talheres. É a nossa enquete, né? Não, a enquete é se vai, se cair, se Jardim fica. Você acredita, Celso? Não acredito. Acredita, não. Chico? Olha, ó, Flávio, no futebol você não pode duvidar de nada. Não, né? Claro que não. Tô falando pela lógica. Não pode duvidar de nada. Mas que tá difícil, tá. Marcelo. Rapaz, pelo que eu vi no jogo lá na Argentina, tá difícil pro São Paulo. E o gato já tá em cima do telhado já, né, com o Jardim. Já subiu no telhado. Já tá em cima do telhado. Tá? Passa. Passa. Bom, vamos ver. Ó, Deus, comigo, Deus a gente confere aqui. Deus te ouça. Aí vamos lá. Pode me ligar. Pra nós é melhor. Eu acho que você tá querendo limpar sua barra com o seu Paulino. Isso pra nós sempre é bom que passe, porque a gente tem mais notícia, mais informação e tal. Agora, dentro da realidade. Não, e também fica bem claro. Passa pra mais uma batalha, né? É, não. E daí, aí é independente de Medellín ou Palestino, né? Foi 1-1 esse jogo lá. E aí, Guilherme? Estamos em 11º nos Trade Topics, hein? Olha Brasil? Só, é. Estamos você está dizendo que o Mesa Redonda é um dos... Hashtag Mesa Redonda, a galera tá bombando lá é no Twitter. É um dos nomes mais citados. Sim, no Twitter do primeiro, Brasil. Cara, se do Brasil. Oh, e se opa, ficar obrigado, tudo... gente. Então vamos subir ainda mais. Oh, mais hashtag mais. Mesa Redonda. Sobe mais aí que eu vou contar uma do Marcelinho do Marcelinho. Boa, sobe então. Hashtag Mesa Redonda pro Vampeta contar mais histórias. Essa não, essa eu vou deixar. Tem muita pergunta, mas aí essa não vou deixar. Olha, Zé chegou aí, Vampeta. Vamos ver o Santos primeiro, que foi o único grandão que ganhou. Vamos lá ver como é que foi. Vamos lá. O São Paulo não ganha, mas o São Paulo ganha, vamos ver. Sábado de sol, calor, de Pacaembu cheio. Antes do jogo contra o Mirassol, Cueva é discretamente apresentado para o público. Sampaoli poupa titulares no Campeonato Paulista para a estreia de terça-feira na Copa Sul-Americana. O argentino pode tudo, está em alta com a galera. Respeitado 1 minuto de silêncio em homenagem às vítimas do incêndio no Ninho do Urubu,
Cueva põe a bola para rolar. Aos 7 minutos, o capitão Luiz Felipe pede para sair. Desconforto muscular. E Jean Mota pede pênalti. Dessa falta, Jean Carlos quase marca. No primeiro tempo, falta ao Santos finalizar mais. Na volta, dito e feito. Dá-lhe peixe. Trabalha aí, Thiago Cardoso. Olha esse lance. O goleiro Everson, que sangue frio, sai jogando perigosamente na defesa. E de pé em pé, a construção da jogada é perfeita. Até a conclusão. Que pena, seria uma pintura. Aos 8 da etapa final, Sampaoli não quer nem saber. Mexe. Sai Sacha, entra Derlis Gonzalez, atacante mais agressivo. O comandante gringo, antes da metade do segundo tempo, queima sua última alteração. Cueva por Sanches. Será que um deles perderia essa chance? Ô louco, Soteldo! E agora, Soteldo? Essa não estava tão fácil. Só não precisa exagerar, né, meu? É assim que se faz, pituca, por um tris. E o Soteldo não aprende. Nos acréscimos, martelando na marra, por baixo, com a bola no chão, Jean Mota traduz a superioridade brutal santista na vitória. Hoy el equipo tuvo un alto volumen de ataque, de muchos pases en campo rival, que es lo que va evolucionando el estilo. Y bueno, vi un grupo de jugadores de Santos muy entusiasmados, con mucha rotación de jugadores por el partido del martes, pero con los mismos deseos de ganar. Ganhar, perder ou empatar é do jogo. E independentemente do resultado, o ousado prof. Jorge Sampaoli não abre mão de alguns conceitos. Protagonismo, a busca incessante pelo gol, ter coragem de jogar certinho, sem rifar a bola, sem desespero. E por consequência, a alegria, a felicidade dos jogadores dentro de campo. Seguramente que com distintos grupos hay distintas metodologías que permitan de que el equipo tenga la posibilidad de adherir muy rápido. Este grupo de jugadores jóvenes encontró rápido el chip de ser feliz jugando al fútbol y bueno, está resultando bastante agradable para todos. Todos os treinadores que jogam nesse estilo falam que gostam que o cara se divirta jogando. Ele fala, o Osório fala, o Guardiola fala. Aliás, hoje o Guardiola meteu 6-0 no Chelsea. Foi um vareio, foi um show, foi um negócio absurdo. O Benfica que meteu 10-0 no campeonato português também. É. Vamos para o nosso lance Lux Colo de hoje. A nossa homenagem ao Santos, que está fazendo espetáculo, que está jogando bonito. O gol de Jean Mota no último minuto, quase o Santos não consegue ganhar, mas venceu. Esse gol foi tão bom quanto pintar com Lux Colo. Pinte com Lux Color, você também. Lux Color, a tinta da pintura inteligente. O nosso lance Lux Color de hoje vai para o Santos. Homenagem ao Santos. Homenagem a Jean Mota, que aliás é o artilheiro do Campeonato Brasileiro. Oi. Fala, Santos. Claro, lógico. Fala, veja bem, um gol no último minuto da prorrogação é um gol casual. Podia ter saído como não podia. Ou saiu. É, mas foi ataque o tempo inteiro. Foi ataque o tempo inteiro. Não permita discordar. Eu tenho que falar sobre o fato. Saiu um gol no último minuto. Mas esse é o resultado. Poderia ter empatado o jogo, sim, mas foi direto. Interessou. Não entrou a bola. Ele está criando. Está criando. Muito, muito. Tem jogadores que jogam pelo treinador. Tem jogadores que jogam por jogar. E tem jogadores que jogam para derrubar. Esses daí estão jogando por causa do treinador. Ah, eu vou falar uma outra coisa. A gente não estava falando do Corinthians, a dificuldade de criar? Ah, tem um Jadson só. E no Santos? Olha só quem está fazendo esse time jogar. Não vou me exagerar. É a maneira de fazer jogar. O último minuto do jogo. Isso é a maneira. Os 90 minutos lá. Aí você vê. O Santos é o único time no Campeonato Paulista que dá prazer de ver jogar. É isso aí. É o mérito que eles têm. O mérito que o São Paulo tem é que botou na cabeça desse time que tem que jogar
até o juiz apitar. E aí que ele ganhou o jogo. Agora, aqui, durante o jogo, durante a partida normal, ele perdeu o gol. Ele poderia ter levado o gol, ele poderia ter sido derrotado. Poderia, quer claro, dizer, sim. Sabe de uma coisa? Esse Sampaoli, para mim, é o projeto argentino. Mas o projeto. Guilherme, vamos lá, perguntas. Aliás, obrigado a você que colocou o Mesa Redonda, hashtag Mesa Redonda, nos trend tops do Brasil. Muito obrigado, continue nos ajudando. Hashtag Mesa Redonda, Guilherme Camarda. Temos as fotos e as hashtags. Vamos lá, as fotos. As fotos primeiro? Depois, claro. Vamos para a primeira foto, então, que é da palmeirense Daniela Ferreira, do lado da família corintiana, olha só. Corintiana. Ela que é de São Paulo, olha lá. A família corintiana e ela palmeirense. Ah, tá, legal. Tá. É, porque a segunda é bem verde. É, a segunda foto é o torcedor mirim do Palmeiras, Felipe, olha só. Aí, Felipe. Ele também boa. É de São Paulo. O Watson e a filha Vitória, da Moca, de São Paulo, também mandaram a sua foto aí. Estão lá na Moca. Lá. É, o Juventus é, né? Rocha Marina. De hoje, 4x0 na Portuguesa. Quarta foto é do corintiano Francisco Flávio Alves da Silva, de São Paulo, também. Olha aí, ele com a mulher, corintiano. E a palmeirense, a última foto é de uma palmeirense. Feliz da vida, a Bárbara Odierno. Do Jardim Previdência, de São Paulo também, Flávio. Posso fazer as perguntinhas? Ela é bonita, mas tá com a camisa errada. Sim, sim. Tem pergunta pro Marcelinho e pro Miller. Então aqui, vamos lá. Primeiro pro Marcelinho, o Nato tá perguntando pro Marcelinho por que no futebol atual não tem tantos cobradores de falta. Porque o talento tá escasso, né? Não nasceram com qualidade não. E também com pressa de ir embora danado, o jogador já chega com pressa e vai embora, mais com pressa ainda. Não fica depois do treino. Não fica ali fazendo a repetição, e não chega os movimentos. Não chega antes. E pro Miller aqui tem o Fábio Sinegaglo, quer saber quem tem mais coisas para mudar, o São Paulo ou o Corinthians? Os dois. O Corinthians, assim como o São Paulo, carece de um entrosamento, né, de uma equipe com uma identidade formada para poder deslanchar no Paulista e nos campeonatos, né, Copa do Brasil, etc. Então acho que os dois têm essa carência. Gente, a partir de hoje, nós temos um quadro aqui no Mesa Redonda que nós queremos que você participe intensamente. Sabe aquele quadro que você faz com seus amigos? Nós vamos fazer aqui. Nós vamos pegar duas seleções campeãs do mundo, a seleção do Miller e a seleção do Vampeta, 94 e 2002, e perguntar quem é melhor. Vamos lá, vamos fazer um tira-teima aqui. Quem é melhor? Vamos começar posição por posição, tá? Solta. Quem é melhor? Tafarel ou Marcos? Miller. Tafarel. Vampeta. Tafarel. Marcelo. Tafarel. Chico. Tafarel. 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 Marcos. Vamos em frente. Lateral direito. Jorginho ou Cafu? Frise-se que o Jorginho é o novo técnico da Ponte Preta. Ponte Preta, é. Jorginho. Vai, Miller. Jorginho. Jorginho. Jorginho disparadamente. Chico. Concordo, Jorginho. Jorginho. Bom, então tá 2x0 para a seleção de 94. E você? Isso? Jorginho. Vai dar aí uns 8x0. Até porque ele é o técnico da seleção. Vai dar na Ponte Preta. Vamos lá. E agora? 3, Aldair e Lúcio. Aí é meio covardia. Legal, aí é meio covardia. Miller. Para mim, o Aldair. Aldair. Bastante. Aldair. Chico. Aldair. Aldair? Não, aí até sacanagem, né? Tá louco. Uns 8x3, disparadamente o Aldair. Disparadamente. É. Aí não dá. 3x0. Tá 3x0 pra seleção 94, que a gente falava que era ruim. Eu já pedi esse caso. Ô, louco, vamos lá, vamos em frente. Vai. Vamos lá. Pô, era o teu time, hein? É, lógico. E agora? Márcio Santos ou Roque Júnior? Miller. Briga boa. Vou ficar com o Márcio. Roque. Marcelo. Rapaz, eu vou no Roque. Chico. Eu vou no Marcelo. Mim? No Márcio. No Márcio Santos. Celso. O difícil também, mas Márcio Santos. Eu vou no Rock. Tá dando 3x3. 3x3? Então o Guilherme desempata. É. Rock ou Marcelo? Olha, eu não consegui acompanhar muito o Márcio Santos, então eu vou de Rock Júnior. Então 3x1. Pô, 2002 começa a reagir. 2002 começa a reagir. Vamos lá. Lateral esquerdo, Branco ou Roberto Carlos? Aí também é covardia. Tem uma covardia do outro lado agora. Vamos ver, Miller. Pra mim, disparado, Roberto Carlos. Vampeta. Branco. Rapaz. Hã? Branco. Jogou tá louco. Ô, Branco. Jogava demais. Que é isso? Branco. Não, jogava demais. Peraí, gente. Foi o maior lateral que eu vi jogar. O Branco. Branco é espetacular. Roberto, fenomenal. Não, tá, mas... O Branco. Pra mim foi o maior lateral. Espetacular. Não, surpresa. A parada, a briga é violenta. Nossa. O Branco. Não, eu não acho. Branco, não, cruzamento. Muito, mas peraí. Branco, cruzamento, falta, drible. Inversão de jogo, drible, tudo. Roberto Carlos fazia tudo isso. Bom, mas vamos lá.
Chico. Ah, pela Copa que ele disputou o Roberto Carlos. Roberto Carlos, tá 2-2, tá Celso. Roberto Carlos. Roberto Carlos, ô louco. Vamos ver, ô louco. 3-2. Respeitando quem sabe pra caramba de bola. Mas aí o outro que sabe muito, que é o Miller. 4-2, na verdade. Não, 3-2. 4? 4-2. Ah, não, 3-2. 3-2. 4-1, geral. 3-2. Ó, Tafarel. Não, é Edmilson. Tá no 4-1. Não. 3-2. Ó, Tafarel. Não faz um. Tafarel, Jorginho, daí. Só ganhamos com o Roque Júnior, 2-2. E agora com o Roberto Carlos. E o Roberto Carlos. 3-2. Dunga e Edmilson. Miller. Aí. Eu vou ficar com o Dunga porque o Edmilson, ele nunca se firmou como volante, né? Ele jogou na 2002 como zagueiro. E ele foi muito bem como zagueiro, até no Barcelona. Eu fico com o Dunga. Aí. O meu parceiro, pra mim, foi o melhor jogador da Copa de 2002, porque Ronaldo e Rivaldo, você ia ter que esperar aquilo mesmo. O Edmilson jogou muito, mas eu fico com o Dunga. Dunga, 2-0 pro Dunga. Pela Copa que ele fez em 94 e a história no futebol, o Dunga. Dunga. Chega. Dunga disparado. Celso. Edmilson. Eu vou de Edmilson também, mas perdemos, né? Perdemos. Então tá. Porque o Flavito, né? Um detalhe que pouca gente sabe, o Dunga, ele era um volante que ele só tocava pra frente a bola. Ele fazia lançamento. A prioridade dele era o meia e o atacante. Mas aí é que tá, sem cara também disputa, não tem problema. 4-2, tá 4-2 pra seleção de 94. Vamos em frente. Não recuava a bola pro goleiro. Vamos lá. Não. E agora aí, Mauro Silva e Gilberto. Caramba, isso aí é complicado. Sem comparação. Aí é Mauro Silva. E aí, Miller? Meu amigo Mauro Silva. É que são duas características diferentes, né? O Gilberto Silva, que começou lá na América de Minas, eu vi ele começar lá, ele é muito mais técnico, né? Ah, mas o critério aí é, tá na pelada, qual dos dois você escolhe? Aí, Mauro Silva. Mauro Silva. Mauro Silva. Mauro Silva, Marcelo. Disparadamente Mauro Silva. Nossa, sem falar, pra mim foi o maior volante que eu vi jogar. Mauro Silva. E você, Celso? Depois então, Vampeta. Eu plasticamente eu gosto mais do Gilberto Silva, mas o Mauro Silva é mais eficiente. Eu vou no Gilberto Silva também. Né? Eu sozinho vou no Gilberto Silva. Sozinho? Então ficou quanto? Tá 5-2? Falei que ia dar 8-3. 5-2 para 94. Vamos em frente. Falei que ia dar 8-3. Vamos virar isso aí. Vamos lá. Agora é Zinho. E Kleber. Sem comparação. Bom, o time de 2002, seu jogador, também como te falar. Ô, louco. Miller. Filipão também convoca cada jogada. Pelo amor de Deus. Não, eu fico com. E Marcelo? Crisan. Crisan. Zinho. Zinho, vamos pegar. Zinho. Marcelo. Primeiro, essa vaga era minha. E. Zinho. É verdade. Essa vaga era minha. Qual dela? Chamaram o Ricardo. O Zinho ou o 98 eu estaria ali no lugar do Zinho, Paulista e Zé Roberto. Se juntasse os dois juntos, eu fiz mais gol que os dois juntos. 94 levou o Paulo Sérgio, que eu não queria falar, vou acabar falando. Já falou. A vaga era minha. E 2002 era titular, essa vaga era minha, o Zinho. Zinho. Chico. Humildemente, Zinho, né? Humildemente falando. Zinho, sem sombra de dúvida. E Celso? Zinho. Zinho também. Aí dá quanto? 6-2? 6-3. 6-3. 6-2. Eu falei que vai dar 8-3. Vamos em frente. É que eu tô falando. Vamos lá. Bebeto e. Rapaz. Não, nossa, aí é muito, hein? Bom demais. Bebeto e Rivaldo. Nossa. E aí, Miller? Nossa, cara. É difícil, hein? Não acho. Eu joguei difícil com os dois. Eu prefiro o Rivaldo. Vampeta. Pra mim, 2002, só acabando meu raciocínio, 2002, pra mim, o Rivaldo foi mais decisivo que o Ronaldinho Gaúcho. Eu também achei. Sim. Paraíba, Rivaldo. Rivaldo, 2. Marcelo. O Rivaldo arrebentou na Copa, um dos melhores jogadores, mas eu vou no Bebeto. Temos qualidade técnica. Chico. Ah, não dá como não votar no Rivaldo, cara. Pô, O Rivaldo flutuou na Copa de 3-1. Celso. Não dava nem pra ver os pés dele. Não é porque. Quando eu fiz na aposta, não era essa briga aí, eu era outro. Não é porque foi revelado pelo meu brilhante Mujimirim, mas Rivaldo. Rivaldo. Eu também, Rivaldo. Então ficou quanto? 6-3. Vamos em frente. Mazinho e Ronaldinho. Não, sem comparação. E aí? Ô, Flavito, aí não dá pra fazer essa comparação, porque o Mazinho. Faz a da pelada, aquela que aí você escolhe. Ah, tá. É porque era sistema diferente. Não, Ronaldinho e Gaúcho. Disparado. Ronaldinho. Ronaldinho, Marcelo. Aí, Ronaldinho e Gaúcho. Tá louco. Chico. Ronaldinho. Não. Celso. Não, é por não ter tá jeito. Tá na dúvida, Celso? Não, diferente. Claro que não. Eu tô querendo entender por que Mazinho e Ronaldinho. Então, Mas é o caminho. 6x4. Tem critério de desempate, 6-4. Vamos lá agora, quero ver.
Ih, aí não dá. Não, é o mais difícil, hein? É o mais difícil. Vai, meu. Não, pra mim o Ronaldo, ele era um jogador mais completo que o Romário. O Romário, todo mundo fala, o gênio da área. Verdade, a finalização dele perfeita. Joguei com ele na seleção vários anos, né? O Ronaldo era molecote ainda, né? Não joguei com o Ronaldo. Mas o Ronaldo, pra mim, é mais completo. Então, Ronaldo. Romário. 1-1, Marcelo. O cara que chama as televisões todo dia e falou assim, ó, avisa o Brasil que eu vou ganhar a Copa. Romário, mano. Romário? 2-1, Romário. Parada, Chico. Ronaldo. 2-2. E aí, Chico? Juro. Pode passar, não? Porque... Não, pode. Nossa. Eu quase falei um palavrão. Ele quer botar um batiscudo. Não, é sério. Vamos lá. Imagina o cara em casa. Nossa, tá difícil aí. Romário, vou explicar por quê. Não vai. Romário, não. É pelado, escolheu. 3-2, eu vou votar no Ronaldo e o Guilherme que decide. Eu voto em Romário. Aê, por isso aí jogou seu voto no Romário. Amarra, se eu soubesse, eu não dava o time passado. O cara não joga casado, pô. Como pode isso? Pô? Fez gol até os 40 anos. Ó, vamos lá. Vamos lá. Técnico, tá quanto? 6-4. Não. 7-3. 7-4. 7-4. 7-4. Parreira e Filipão. E aí? O Milho é o primeiro. E aí, Milho? Filipão. Filipão? E aí? E agora? Marcelo? Então, eu sabia que ele não ia me levar pra Copa porque eu não ajudei ele no Cruzeiro. É? Mas eu vou no Filipão. Filipão, Chico. Ah, pela Copa que ele fez em 2002, Filipão sem ver. Filipão. E aí, Celso? Parreira, mas também perdemos. E você, Mabito? Então, quanto é que ficou o negócio? Você vai, Filipão? Parreira? Eu fui ele e Parreira. Eu também, Parreira. Quanto ficou então? 8-4. Nossa, 8-4. Eu falei que ia dar 8-3, mas a disputa foi com o Bebeto ali que me atrapalhou. Último voto para dar a decisão. Vamos lá. Rapaz. Porra, bicho. Os dois estavam na mesma. Eu sou posição é diferente. Eu começo a votar, eu começo. Vai votar. Miller, você é louco? O Miller disputou a Copa de 86, 90 e 94. Então, e aí, Chico? Olha. Mas o Vamp calou o Morumbi, fez o gol vocês. O Vampeta, me desculpe, mas eu sou obrigado a votar no Miller. Ele votou. Miller, eu votei no Miller. Celso. Você não podia botar outro jogador ali, não assim? Só os dois estão aqui. Paulo Vampeta e Kleber, se você preferia. Podia botar eu ali, eu com o Zé Roberto. Podia botar o Ronaldão, podia botar o... Paulo Sérgio? Vamos lá, então. Quem joga? O Flamengo, quem jogou eliminatória? Não vai não? Eliminatória? Não vai não? Quem jogou eliminatória? Bota ali eu. Eu jogadores que eu vi jogar na minha vida. Produção, bota eu com o Juninho Paulista, depois eu com o Zé Roberto, eu com o Paulo Sérgio. Isso é um negócio disparado. Pra gente estudar, fazer a seleção de algumas pessoas que não foram. Renegados. Bom, toda semana nós teremos times para discutir. E de repente pode ser um time contra ele mesmo. Tipo Corinthians da Série B contra o Corinthians campeão do mundo. Tipo assim, coisa assim. São Paulo de 93, São Paulo de 94. E aí, Guilherme? O Bruno Araújo ganhou a toalha do Palmeiras. A nossa produção vai entrar em contato com você. E a enquete deu... Deixa eu só falar do nosso querido Alfama, do Marinheiro. Assim você fala quem é a enquete. Dizem que em Portugal há uma receita de bacalhau para cada dia do ano. Mas a melhor receita do mundo está no Brasil. A concepção primorosa, a escolha do melhor bacalhau Gaduz Muruá, a metodologia secreta de lentamente salgar o peixe. Confiem nos chefes, eles estarão lá, os chefes de cozinha maravilhosos, com esses ingredientes importados, exclusivos, e o respeito às altas técnicas gastronômicas. Prove o memorável bacalhau, a moda de Vila Real. É de comer de joelhos. E tudo isso você encontra no nosso querido Alfama dos Marinheiros. Faça a sua reserva 11-38-84-9203. Pamplona 1285 é sensacional. Nosso Alfama dos Marinheiros. Final da enquete? Que o Jardim deve ser demitido 5,83% dos votos. Marcelinho, obrigado. Correria. Um abraço a todos. Semana que vem tem mais. Um abraço. Obrigado a todos vocês. Tchau, tchau. Aí, pastor Lezé, tamo indo, hein?